São Paulo e Corinthians, para você acompanhar, amigo da Memory News, que acompanha o esporte sempre com muita emoção para você. Vamos agora com as escalações das equipes São Paulo e Corinthians, começando com a equipe do Corinthians, que joga em casa, que joga no Itaquerão. Vamos agora à escalação do Timão, que vem com o goleiro Júlio César no gol número 1. Depois, Alessandro na lateral direita com a número 2. Chicão, zagueiro com a número 3. E o capitão William com a número 4. Na lateral esquerda, Roberto Carlos. No meio campo, temos Ralf, número 5. Elias, número 7. Jusilei, número 8. E Bruno César, número 10. No ataque, Jorge Henrique, número 23. E Dentinho, número 31. O esquema tático do Corinthians é 4-1-2-1-2. 4-1-2-1-2. Vamos agora à escalação do São Paulo. O São Paulo que também já está preparadíssimo para a partida. E vem com essa escalação para a gente acompanhar. Vamos acompanhar a escalação do São Paulo. São Paulo vem com o time totalmente formado. Vem com o Rogério Ceni no gol, número 1. Depois Renato Silva com a número 14. Na lateral direita, Alex Silva com a número 3. Miranda com a número 5. Na lateral esquerda, Júnior César com a número 6. E Jean, que é o volante número 2. No meio campo, Rodrigo Souto com a número 18. Richarlison com a número 20. Marcelinho, número 37. E Fernandinho, número 12. No ataque, Ricardo Oliveira Souto na ponta, número 99. O esquema tático do São Paulo é 4-3-2-1. As equipes todas formadas para a partida. O capitão do São Paulo, Rogério Ceni. Vamos agora para a partida que promete grandes emoções, espetáculo. E você fica ligado na Memory News com muita emoção do esporte para a gente acompanhar. Vamos agora para a partida que promete grandes emoções. Você está vendo o treino oficial dos jogadores? Tudo preparado, vai começar São Paulo e Corinthians para você acompanhar. Tá aí as imagens do estádio do Itaquerão recebendo Corinthians e São Paulo, as duas equipes preparadas. O árbitro da partida é Ernesto José de Alencar, auxiliado por Tadeu Ramos e o segundo bandeirinha, segundo assistente é Tarcílio de Oliveira. Um jogo que promete espetáculo, que promete emoção, e são duas grandes rivalidades do futebol paulista. Do Campeonato Brasileiro do Futebol Game, que você está acompanhando na Memory News. É a grande rivalidade de São Paulo e Corinthians, as duas equipes que no Campeonato Brasileiro da vida real, o Corinthians lidera o Campeonato Brasileiro e o São Paulo briga para não cair, para não disputar a Série B do ano que vem. Aí a formação de jogadores, o esquema tático totalmente formado pelas equipes. E atenção, vai começar, rola a bola na tela da Memory News. É as emoções do Futebol Games para você acompanhar o Campeonato Brasileiro. E já vai tocando bola a equipe do São Paulo. O Corinthians deu pontapé inicial, mas perdeu a posse de bola, recupera a equipe do Corinthians de novo. Aí Jorge Henrique fez o passe para Dentinho, Dentinho vem na ponta esquerda. Tenta o domínio, não consegue, recupera a marcação a equipe do Corinthians com o Iga. Aí o passe para Roberto Carlos, que vai tocando bola, vai dominando aqui do lado esquerdo. Marcelinho abriu para Renato Silva. Boa jogada para Jean, vem no contra-ataque, a marcação de Roberto Carlos em cima dele. Recua mais a 10 para Renato Silva. Fez o passe, faz a jogada. Ricardo Oliveira recebeu, dominou, tenta se enfiar aqui na meia-lua. Abriu lá na área para Richarlison, corte foi feito, recupera a equipe do Corinthians no campo de defesa. Arremesso lateral para a equipe do São Paulo. A reposição é com Júlio César. Aí Richarlison perdeu a posse de bola, recupera o Elias. Jorge Henrique. Aí o passe para Bruno César. Alessandro escorregou ali na hora H e perdeu a posse de bola. Melhor para a equipe do Corinthians. Vai perdendo, hein? Quase, quase, quase que tentava o contra-ataque. São Paulo recupera no campo de defesa. Jusilei. Ralf ganhou, fez o passe. Antes dele, Richarlison faz o corte. Júnior César. Elias faz o corte. Recupera para a equipe do Corinthians. Abriu para Jorge Henrique. Jorge Henrique vem.
tenta fazer o contra-ataque, cruzamento, saiu a bola espirrada, sobrou, o corte foi feito, lateral para a equipe do Corinthians. Ganha o lateral na jogada. Aí Jorge Henrique fez o passe para Ralf. Recupera Fernandinho. Voltou com Alessandro. Alessandro vem, tenta pedalar, não consegue. Recua mais até para Ralf. Jusilei domina. O passe para Roberto Carlos. Roberto Carlos vem na velocidade, foi para o chão. Pediu falta, o árbitro deu. É falta para o Corinthians. Roberto Carlos na cobrança. É o perigo, é a bomba do Roberto Carlos. Autorizado, bateu direto, cruzamento na grande área. O corte foi feito pelo Renato Silva. Voltou com o Roberto Carlos. Jusilei perdeu a posse de bola, recupera Alex Silva para a equipe do São Paulo. E vai tocando bola. Recuada, mas até para Alex Silva. Renato Silva. O corte foi feito, recupera de novo aí o Alex Silva. Rodrigo Souto. Ganhou Dentinho. O corte foi feito, Miranda recupera para a equipe do São Paulo. Júlio César. Marcelinho. Saiu com bola e tudo, é lateral para a equipe do Corinthians. É a Memory News, transmissão esportiva do Futebol Games para você acompanhar. Sempre com a melhor cobertura para você. Marcelinho, abriu para Jean. Antes dele, Bruno César faz o corte. Chicão. Ralf. Abriu do outro lado para Ricardo Oliveira, na ponta esquerda. Vem Roberto Carlos, dominou. A marcação em cima dele do Ricardo Oliveira. Ganhou, fez o passe recuado para o William. Chicão. Elias. Alessandro, domina Alessandro, não consegue, faz o passe mais pra frente para Jorge Henrique, cruzamento, cabeçado, o corte foi feito, recupera Richarlison, Marcelinho, domina Júlio César, tenta o passe aqui na esquerda, não consegue, recupera a posse de bola, a equipe do São Paulo, voltou com o Corinthians, Marcelinho dominou aqui na marcação, não conseguiu fazer o corte, recupera a posse de bola, o chuveirinho ali. Voltou a sobra com o time do Corinthians e novo corte foi feito, recupera Marcelinho. Fernandinho. Rodrigo Souto. Fez o passe, domina Rodrigo Souto, tá na área, não tem espaço, voltou com o time do Corinthians de novo. Cruzamento, saiu nas mãos de Rogério Ceni, que com tranquilidade pega a posse de bola. Joga a bola agora Miranda. Rodrigo Souto. Júlio César. Richarlison. Aí a falta marcada. É falta para a equipe do São Paulo. Atenção, Miranda na cobrança. Cobrada ali na grande área. O corte foi feito. Recupera a posse de bola, Rodrigo Souto. Tenta se desvencilhar da marcação. Não consegue. Lá vem. Cruzamento. Saiu. Sai de cabeça a defesa com o Bruno César. Que vai armando contra-ataque para o Corinthians. Se até apalou, bateu no ato, voltou pro Jean. Parou o time do São Paulo de novo. Dominou, saiu aqui na ponta direita. Cruzamento, saiu. Dá um tapa nela que nem foi. E o goleiro. Na sombra do São Paulo insiste. Fernandinho tenta dominar, não consegue. Recupera a posse de bola o time do Corinthians. Que jogo. Volta com o Corinthians. Elias vai no campo de ataque. A marcação em cima dele. Recupera a posse de bola. E a falta marcada para a equipe do Corinthians. Falta em cima do Miranda. Bola para frente. Saiu com bola e tudo. Arremesso lateral. Fique ligado na Memory News. Informação, prestação de serviço e muito esporte para você. A Memory News não para de crescer com novas curtidas, novos seguidores. Sempre com muito esporte. A informação em tempo real, para você ficar bem informado. E lá vem o time do São Paulo, tentou pedalar e o Marcelinho, mas não conseguiu. Voltou com ele, vem Marcelinho. Recuada para Renato Silva. A marcação foi bem, foi na boa. O Wigan faz o corte. Voltou com o Rodrigo Souto. Abriu para Richarlison aqui na meia. Dominou, tenta o passe para Jean. Jean vem para Ricardo Oliveira. Tá na área, perigoso, fez a finta. O corte foi feito, arremesso. Ganha, escanteio o time do São Paulo. Richarlison na cobrança, atenção, chuveirinho na grande área, cabeçada, tirou de qualquer maneira Jorge Henrique. A sobra com Marcelinho, recuou para Richarlison. Inversão de jogada, tentou o toque, não conseguiu, recupera Marcelinho de novo. Tenta a jogada, não conseguiu, a marcação em cima dele. Rodrigo Souto insiste na jogada, fez o passe para Ricardo Oliveira. Insiste Rodrigo Souto, dominou, vai bater direto, a bola passa
à direita do gol de Júlio César, que só acompanha. É tiro de meta para a equipe do Corinthians. Memory News compartilhando a informação com você também no esporte. Acompanhe sempre na Memory News os vídeos, os arquivos das nossas postagens. Tem o arquivo histórico, tem o esporte em ação, tem as emoções da GT Light, você não pode perder. Lá vem o Corinthians, Jorge Henrique, um corte foi feito por baixo pelo Renato Silva. A sobra de bola com o time do São Paulo, Marcelinho. O corte foi feito, arremesso lateral para a equipe do São Paulo. Lateral do São Paulo, na reposição, Renato Silva. Vamos chegando a 31 minutos desse primeiro tempo. 0 Corinthians, 0 São Paulo. É o Campeonato Brasileiro do Futebol Games que você acompanha com exclusividade na Memory News. Sempre as partidas de grande destaque. Alex Silva faz o passe para Rodrigo Souto. Rodrigo Souto tenta abrir na esquerda para Renato Silva e faz o passe para Jean. Jean tenta o contra-ataque, bateu em cima do marcador, voltou com o Jusilei para a equipe do Corinthians. Marcelo Silva voltou para Jean, tenta o passe antes dele. Roberto Carlos faz o corte. Recua, abre o passe para Chicão. Chicão no campo de defesa, de novo para Roberto Carlos. A tabela está feita. Jusilei tenta o passe, recupera a posse de bola. E o corte foi feito, arremesso lateral para a equipe do Corinthians. Tentinho tenta se desvencilhar da marcação, recua mais atrás para Roberto Carlos. Pedalou, fez o giro para lá para cá. Wigan. Chicão abriu para Elias. Dominou Jorge Henrique, vem no contra-ataque, pode fazer o cruzamento. Atenção, cruzou a bola espirrada. De qualquer maneira, o Fernandinho dá um chutão nela. Ela vai para fora, arremesso lateral para a equipe do Corinthians. Jorge Henrique tentou evitar a saída, a bola saiu em linha de fundo, é só tiro de meta, Rogério Ceni na reposição. Vamos chegando a 40 minutos desse primeiro tempo, vai terminar a primeira etapa 0 a 0, até então Corinthians e São Paulo. Alessandro abriu para o Wigan, fez o passe para Jusilei. Roberto Carlos dominou, Roberto Carlos sendo contra-ataque, não consegue a marcação em cima dele. Virou bonito. Chicão, Elias, Bruno César, Jorge Henrique. Mas aí a falta marcada para a equipe do Corinthians. Até a cobrança direta, espirrada do Roberto Carlos. A sobra de bola com o Corinthians, evitou a saída, mas não conseguiu a escanteio. Escanteio, Bruno César na cobrança. Atenção, na boca do gol, cruzamento. A cobrança foi feita, de qualquer maneira o corte foi feito. Voltou a sobra de bola com o Wigan. Ajeitou, passe, foi pro chão, pediu pênalti, o árbitro não deu, mandou seguir o jogo. Voltou aqui no campo de defesa com o Ralf. Roberto Carlos recebeu o Jusilei. Chicão. Tentinho. Chicão, a tabela tá feita, lá vem o Corinthians, vai bater, tiro pro gol. Pra fora! Pra fora! Que chance teve o Corinthians na partida! Mas que chance, meu amigo. Era para ter feito o gol. Olha só, no contra-ataque, bateu por cima, a bola foi para fora. Perdeu uma grande chance, Jusilei pro Corinthians e o jogo segue. E lá vem Jusilei de novo. Abriu para Jorge Henrique. Dentinho. Abriu para Roberto Carlos, vem no contra-ataque, cruzamento, cabeçada, quem é que sobe? A sobra de bola, a bola rifada. Voltou com o time do São Paulo, Marcelinho, o corte foi feito por baixo, recupera de novo Miranda, que recua para a equipe do São Paulo. Vai terminar o primeiro tempo, 3 minutos de acréscimo, vai terminar, Miranda recebeu o passe para Renato Silva. Dominou, Rodrigo Souto fez a finta, fez o passe, girou para lá, para cá, não tem espaço. A sobra de bola é com Renato Silva. Ganhou a posse de bola, vem no contra-ataque, não consegue, faz o break, faz o giro. Recua para Alex Silva. Jean, pode ser a última chance do São Paulo na partida. Renato Silva, ganhou Renato Silva para Ricardo Oliveira. Pode bater daí, gingou, vai bater pro gol. Espalma Júlio César. Na sobra, tirou. De qualquer maneira, o dedinho. Veja de novo. Olha só que jogada. Girou, passou por dois. Júlio César espalma. Falou! E ela tinha o endereço certo, meu amigo. Que jogo!
Que chance teve o São Paulo, quase o gol. Insiste o São Paulo com o Richarlison. Cruzamento, saiu a cabeçada, de qualquer maneira tira a defesa. Renato Silva insiste. Olha só a confusão aí, dos jogadores caíram. E o árbitro finaliza e marca final do primeiro tempo. 0 Corinthians, 0 São Paulo. Memory News compartilhando a informação com você. Para você, amigo da Memory News, estamos de volta para o segundo tempo, que você vai acompanhar de Corinthians e São Paulo. Por enquanto, 0-0 no placar. Aí as estatísticas do jogo: 0-0, chutes a gol 2-2. Posse de bola, 48% para o São Paulo, 52% para o Corinthians. Rebotes 11, faltas 1 do Corinthians, 3 São Paulo, nenhum cartão amarelo e também nenhum vermelho. Vamos agora para os injúrias 0-0, impedimento 0-0, escanteios 1-1. Vamos agora para a partida que promete grandes emoções. O segundo tempo para você, atenção, rola a bola na tela da Memory News. É as emoções do Campeonato Brasileiro Futebol Games para você acompanhar São Paulo e Corinthians. Lá vem o time do São Paulo, que deu a pontapé inicial, recupera Dentinho. Antes dele, o corte foi feito, recupera o São Paulo. A briga pela posse de bola é intensa nesse segundo tempo. Aí Marcelinho fez o passe mais atrás, tenta o passe aqui atrás, consegue, recua para Richarlison. Ralf dominou, fez o passe mais à frente para Dentinho. Dentinho vendo que é o ataque, tenta o passe, não consegue, mais atrás. A bola recolhida. Jusilei fez o passe aqui da ponta esquerda para Chicão. Roberto Carlos dominou, vem Roberto Carlos, fez a finta, girou para. Abriu para Jusilei. Bruno César. Dentinho. Tenta se desvencilhar da marcação, ganhou ainda, ganhou a vantagem no lance. Roberto Carlos bateu em cima do marcador, ganha escanteio o time do Corinthians. Escanteio, a cobrança vai ser feita pelo Bruno César. Atenção, chuveirinho na grande área, cabeçada do gol para fora. Cinco minutos desse primeiro tempo. Desse segundo tempo, 0 Corinthians, 0 São Paulo. Já vem o time do Corinthians, apertou a jogada com o Dentinho, que sai tocando bola. Fez a finta, Jusilei, fez o passe para Bruno César. Bruno César vem no campo de ataque, girou, fez a finta, foi pro chão, pediu falta, o árbitro deu. É falta perigosa para o Corinthians. Atenção, Chicão na cobrança. Mal. Muito mal a jogada. Deu de presente a bola pro time do São Paulo. E aí, o São Paulo conseguiu agora se recuar todo para a defesa. Roberto Carlos pedalou para lá, para cá, e o corte foi feito, recupera Jean. Tá vendo o time do São Paulo? Foi pro chão. A falta está marcada e vem cartão amarelo. Primeiro cartão da partida para o Roberto Carlos. Veja só a jogada. Ele veio, pegou por baixo nas pernas do jogador número 2 do São Paulo. Pegou Miranda, aliás. Júlio César, cobrança. E aí Fernandinho, passo foi feito, recupera Elias. Fez o passe mais atrás para Dentinho. Roberto Carlos, sem a finta, girou, não consegue. Aí Bruno César. Vem com mais ação, com mais ousadia o time do Corinthians nesse segundo tempo. Jusilei. Aí Jorge Henrique. Abriu para Elias. Elias vem no campo de ataque, recua para Bruno César. Dentinho. Dominou Dentinho. Vem a finta, marcação acirrada em cima dele. O Renato Silva ganha. Manda a bola para frente e arremesso lateral para a equipe do Corinthians. Aí os jogadores do São Paulo, no detalhe, Alex Silva para você, camisa 3. E vai ter alteração do São Paulo. A primeira alteração na partida entre a Dagoberto, número 25, para a saída de Marcelinho, número 37. Primeira alteração da partida e é do São Paulo. Roberto Carlos na reposição. Ele que está com o cartão amarelo. Dentinho fez a finta. Boa finta do Dentinho. Dominou, fez o cruzamento. A cabeçada para fora. Sobe o Rogério Ceni. Ela foi pela linha de fundo. Aí a repetição para você acompanhar. Olha só que jogada, hein? Aí a cobrança foi feita. A cabeçada aqui no campo de ataque. Fez a finta. Ralf dominou. A marcação para cima dele. Jean. Jean dominou. Não tem espaço. Recupera aqui o campo de defesa. Roberto Carlos para a equipe do Corinthians. Abriu para Ralf. A marcação em cima dele. Roberto Carlos pega de novo.
evitou a saída, fez o passe para Jusilei, dominou para Dentinho, Dentinho vem no campo de ataque, antes dele Renato Silva faz o corte, aí Dagoberto, sangue novo da partida. Girou bonito, Dagoberto, fez o passe para Fernandinho. Tenta passar, marcação de três, meu amigo, é difícil, mas ele passou, bonito, Fernandinho passou, fez o passe para Rodrigo Souto, abriu para Jean, não tem espaço antes dele, o Igor faz o corte, recupera a equipe do Corinthians aqui no campo de defesa, Jusilei, Bruno César, abriu para Roberto Carlos, na velocidade baixinha, pequenino, mas é rápido, é ligeiro e quer bola, e quer jogo, Bruno César. Fez o passe para Jorge Henrique, antes dele Júnior César faz o corte de novo, recupera a equipe do São Paulo no campo de defesa, Renato Silva, Miranda, Júnior César, Dagoberto, abriu para Richarlison, a bola saiu com bola e tudo, é lateral, lateral para a equipe do Corinthians. Aí um detalhe para você, o Júnior César, que vem fazendo uma grande partida, 100% de passes na partida. E aí, alteração no São Paulo, vai entrando Kleber Santana, número 8, para a saída de Jean, número 2. Segunda alteração na equipe do São Paulo na partida. Até então, o Corinthians não fez nenhuma alteração, nenhuma substituição. Aí o time do Corinthians, Elias, evitou a saída, na boa, Fernandinho, fez o passe para Júlio César. Perdeu a posse de bola, recupera a gente, Júlio César de novo, foi para cima e fez o corte, a bola saiu. Arremesso manual. Alessandro na reposição, fez o passe para Elias, Elias vem no campo de ataque, não tem espaço, fez o corte, Richarlison, Júnior César, Richarlison, vem o ponto de ataque, é agora, lá vem o time do Corinthians, São Paulo, ia, mas a bola saiu, é apenas arremesso lateral. Corinthians insiste na jogada, vem o São Paulo, ganhou a parada, Richarlison, Kleber Santana, fez a finta para Ricardo Oliveira, Renato Silva dominou a marcação em cima dele, o corte saiu com o gol e tudo, ela escanteio, escanteio, Elias, a cobrança, lá vem o time do São Paulo, chuveirinho na grande área, cobrança foi feita, cabeça de espalma, Júlio César, o rebote vai saindo, unha de fundete, tirou de qualquer maneira. Olha só que defesa do Júlio César. Na sobra, cabeceou o zagueiro do Corinthians e tirou ali. Cabeceou o Ig e tirou. Escanteio para o time do São Paulo. Que jogada, que chance teve o São Paulo na partida. Por todos os ângulos para você rever a jogada. Ó. Olha só. Um show de imagens para você. Olha só que defesa. Deu a queima-roupa. A cobrança, e aí conseguiu defender, atenção, escanteio, Bruno César na cobrança, chuveirinho na grande área, a cobrança foi aberta dessa vez, passou por todo mundo, recupera Ricardo Oliveira, aí ficou difícil, mesmo assim Caio Santana pega a sobra, olha a jogada, ganha vantagem, mas aí veio falta, é falta para o Corinthians. William na reposição, mandou a bola para frente. A sobra de bola é com o Renato Silva, que evitou a saída, mas não conseguiu. Arremesso lateral para o Corinthians novamente. Roberto Carlos. Dentinho. Aí o Silei. Roberto Carlos recebe. Fez o passe, recua para o Inga. Roberto Carlos. Tenta o domínio, não consegue aqui no campo de defesa. Fez o passe para o Silei. O Silei fez. Girou bonito pra lá, pra cá, fez a vinta, cruzamento, cabeçada, tira de qualquer maneira Rodrigo Souto. Olha a sobra. Dagoberto faz o corte, mas com falta. É falta para o São Paulo. Jorge Henrique no detalhe, camisa número 23. Vai ter a primeira alteração do Corinthians. Entra Danilo, número 11, para a saída de Jusilei, número 8. Primeira alteração no timão, a terceira da partida. Aí a cobrança feita lá na frente. 30 minutos desse primeiro tempo, desse segundo tempo. 0 Corinthians, 0 São Paulo. Não tá nada decidido. Lá vem o time do São Paulo. Dominou. Rodrigo Souto abriu para Fernandinho. Fernandinho vem no campo de ataque. Tenta girar, não conseguiu. Ganhou Fernandinho. Faz o cruzamento. Sai Júlio César e pratica a defesa. Com tranquilidade.
Fique ligado na Memory News. Informação, prestação de serviço e muito esporte. Venha curtir a Memory News se você ainda não curtiu a fanpage de notícias mais dinâmica do Facebook. Também presente no YouTube. Acesse o YouTube. Digite Memory News que você vai encontrar a gente com sempre com vídeos interessantes para você. Tem a GT Lite, tem editorial. Não pode perder o YouTube também, a Memory News. Richarlison. Olha a batida pro gol, saiu aqui Júlio César. Domina Júlio César, faz o passe mais à frente. Elias, abriu para Roberto, Rodrigo Souto. Rodrigo Souto vem no campo de ataque, faz a finta, recupera. Fernandinho dominou, recuada para Richarlison. Richarlison vem no campo de ataque, fez a finta, girou bonito. A bola saiu, é apenas arremesso manual para a equipe do São Paulo. Júlio César na cobrança. Vem o Júlio César, passe para Richarlison. Richarlison vem no contra-ataque, cruzamento, a cabeçada sobrou aqui, olha a sobra, quem pega? Fica com Bruno César, para a equipe do Corinthians, manda a bola para frente, Dentinho, dominou, não tem espaço, voltou a sobra de bola. Com o Dagoberto, Cléber Santana, arma o contra-ataque, não consegue, recupera Cléber Santana novamente, de novo ele. Faz o cruzamento com falta, o árbitro subiu a bandeira ali, marcando impedimento, ó. Dois jogadores impedidos, nem discutir. Bem posicionado o árbitro. Marcelo Abade deu o impedimento. Aí a cobrança. Dentinho, contra-ataque do Dentinho, é perigoso. Girou bonito para lá, para cá. Roberto Carlos, o passe para Danilo. Danilo vem, fez a finta. Aí fica difícil, meu amigo. Dois jogos marcadores, a cabeçada! Jogada. O cruzamento do Dentinho aí, cabeceou com tranquilidade, só deu um totozinho de cabeça, entrou no canto direito do goleiro. Reveja de novo por todos os ângulos essa jogada. Que belo gol do Timão. Danilo, número 23, a marca do gol. O nome da emoção, 1-0, abre o placar da partida do Corinthians, no Itaquerão, 1-0, lá vem o time do São Paulo, tenta o contra-ataque com o Ricardo Oliveira, agora vem atrás o prejuízo do São Paulo, domina Richarlison, o corte foi feito, recupera Alessandro, Ralf, faz o passe mais atrás, passe para frente para o Elias, Ralf, avança o grande ciclo central, Danilo, fez o finta, fez o passe para Elias. Domina Elias, faz o giro mais atrás. Corte foi feito, recupera Rodrigo Souto. Fernandinho, olha o contra-ataque do time do São Paulo. É perigoso. Ricardo Oliveira vem no contra-ataque, girou bonito. Passe, saiu ninguém, dá espaço. O São Paulo perde a chance. É arremesso lateral para a equipe do São Paulo. 1-0 para o Corinthians, gol de Danilo. Vamos chegando a 45 minutos. Vai terminar o segundo tempo. Aí a jogada. E a torcida grita, um bando de louco. Louco por ti, Corinthians. Torcida corintiana comemora. A Gaviões comemora, o Corinthians vai ganhando. A bola saiu, arremesso lateral para o Corinthians. Vamos chegando a 45 minutos. Vai dar. Vamos ver quanto dirá. 3 minutos de acréscimo. 3 minutos de acréscimo. Olha o que vai dar. Lá vem o São Paulo. Insiste. Richarlison dominou. Passe para Ricardo Oliveira. Antes dele, Jorge Henrique faz o corte. Arremesso lateral para o time do São Paulo. Que jogo. Que jogaço de bola. Richarlison fez o cruzamento. Não tem espaço. A sobra de bola com a equipe do Corinthians. Manda a bola para frente, recupera o time do São Paulo. Inversão de jogada lá do outro lado. Dagoberto. O corte foi feito, Elias faz o corte. Olha só a jogada. Bola rifada, quem sobe, pega a sobra. A bola quicou. Sobrou ali, tirou a zaga. Voltou para o time do São Paulo. Dagoberto manda a bola para frente. Inversão com Jorge, Júlio César e Charlison. Júlio César.
Juninho para Rodrigo Souto, cruzou na grande área, cabeçada, vai passar por todo mundo, linha de fundo, é tiro de meta, o árbitro finaliza o jogo. Vitória do Corinthians por 1-0, gol de Jorge Henrique. Jorge Henrique marcou. A confirmação foi de Jorge Henrique. Obrigado a todos e até a próxima. Memory News compartilhando a informação com você, também no esporte.